Irmãos, nós estamos recebendo os adolescentes da igreja que estavam na congregação Esperança, era isso? Getsemane? Getsemane. Quantos foram para lá, Débora? Quantos adolescentes foram? Mais de 10. Então, bom que os domingo passado foram as crianças que foram para Esperança, né? Então, graças a Deus por isso. Meus irmãos, o Elcio está conosco. O Elcio está voltando para a igreja. Está aqui o Elcio. Elcio, fica em pé aí, pessoal, te rever. Então, o Elcio está voltando para a igreja. Bem-vindo, Elcio. Bom ter você aqui. Renato, sai do seu lugar, dê um abraço no Elcio aqui, por favor. Não vou pedir o Hermes, nem o Assis, que é de casa, né? Tem que pedir alguém que não é de casa, né? Bom tê-lo aqui, Elcio. Meus irmãos, falamos aqui no domingo passado sobre situação que às vezes a gente passa de duvidar da bondade de Deus, de duvidar da ação de Deus e até às vezes de ver o progresso daqueles que temem, que não temem a Deus e os que temem a Deus às vezes sofrem. Usei aqui o exemplo de Asaf. No Salmo 73. A mensagem no livro do profeta Malaquias revela um estado muito parecido com o estado de Asaf no povo depois de voltar do exílio da Babilônia. O povo enfrentou grandes dificuldades econômicas e também nos relacionamentos com os povos vizinhos. E para muitos deles, as promessas de Deus através de Ageu e Zacarias não se cumpriam, demoravam demais. E o povo chegou a achar que era inútil servir a Deus, era inútil seguir ao Senhor. Então o povo duvidava do caráter de Deus, do seu amor, da sua justiça, da sua bondade. Só para os irmãos terem uma ideia, no capítulo 1, verso 2 do profeta Malaquias, assim, eu vos tenho amado, diz o Senhor, mas vós dizeis, em que nos tens amado? Então o povo não conseguia visualizar o amor de Deus, o cuidado de Deus. No 2,17 diz assim: tendes enfadado ao Senhor com vossas palavras, e ainda dizeis, em que havemos enfadado? O Senhor responde: nisto que dizeis, qualquer que faz o mal passa por bom aos olhos do Senhor, e desses é aquele que se agrada. Onde está, ó Deus, o Deus do juízo? Então, para eles não havia justiça, não havia o cuidado de Deus. Duvidam da bondade de Deus. No 3, de 13 a 15, diz: as vossas palavras foram agressivas para mim, diz o Senhor. Mas vós dizeis, que temos falado contra ti? Vós tendes dito, inútil a servir a Deus, que nos aproveita termos cuidado em guardar os seus preceitos, em andar de luto diante do Senhor dos Exércitos? Ora, pois, nós reputamos por bem-aventurados os soberbos, também os que cometem impiedade prosperam, sim, eles tentam a Deus e escapam. E eu sei, irmãos, depois de domingo, quando falei aqui do exemplo de Asaf, muitos irmãos vieram falar comigo, dizendo: pastor, muitas vezes passei por situação semelhante. Que parece que a gente está servindo a Deus, tentando agradar a Deus, a gente enfrenta uma batalha todo dia, porque a gente é tentado e tem que lutar contra a tentação. Em alguns momentos, tudo isso parece que é em vão. Parece que não está adiantando. Parece que o Senhor não está nos ouvindo. E quando olhamos ao nosso redor e vemos pessoas que não têm nada a ver com Deus, e elas parecem que vivem bem, parece que não sofrem nada, parece que não adoecem. E quando nós entramos nesse tipo de
preocupação, corremos o risco de perdermos de vista o porquê da nossa adoração. E mais, corremos o risco de perder de vista a quem estamos adorando. Foi isso que passou Asaf. Eu queria pensar com você nesses 10 minutos que temos sobre o que é que motiva você para estar aqui, por exemplo. O que é que motiva você para adorar a Deus? O que é que motiva você para ler a palavra de Deus? O que é que motiva você para ler a Bíblia, por exemplo? O que é que lhe motiva para enfrentar a tentação e dizer não? Por que é que você faz isso? É para comprar a benevolência de Deus, para que Deus lhe dê alguma coisa em troca, ou tem outra razão maior? Eu quero convidar você a abrir a sua Bíblia comigo para a leitura do Salmo 63. Salmo 63. Me acompanhe nessa leitura. Ó Deus, tu és o meu Deus, ansiosamente te busco. A minha alma tem sede de ti, a minha carne te deseja muito. Em uma terra seca e cansada, onde não há água. Assim no santuário te contemplo para ver o teu poder e a tua glória. Porquanto a tua benignidade é melhor do que a vida, os meus lábios te louvarão. Assim eu te bendirei enquanto viver. Em teu nome levantarei as minhas mãos. A minha alma se farta como de tutano e de gordura. E a minha boca te louva com alegres lábios. Quando me lembro de ti no meu leito e medito em ti nas vigílias da noite, pois tu tens sido o meu auxílio, de júbilo canto à sombra das tuas asas. A minha alma se apega a ti, a tua destra me sustenta. Mas aqueles que procuram a minha vida para destruírem irão para as profundezas da terra. Serão entregues ao poder da espada, servirão de pasto aos chacais. Mas o rei se regozijará em Deus. Todo o que por ele jura se gloriará, porque será tapada a boca aos que falam a mentira. Davi, ao escrever esse salmo, havia sido traído pelo próprio filho. Estava exilado do seu trono, humilhado no deserto. A partir desta experiência, Davi descobre que o único bem que ele tinha era Deus. Davi percebeu que não tinha mais trono, reinado, bens, mas ele tinha Deus. O Senhor era tudo que ele tinha, e isso para ele era o bem maior. Quando Deus é tudo que nós temos, quando Deus é mais importante para nós do que pessoas e coisas, nós o buscamos. O Senhor diz: buscar-me-eis e me achareis, quando? De todo o vosso coração. Quando nós o buscamos de todo o coração, nós o achamos. Davi manifesta esse desejo por Deus e ele diz que ele o buscava como uma terra seca que espera a chuva. Nós aqui, irmãos, sabemos o que é isso. Sabemos o que é uma terra seca. Semana passada os irmãos foram a Buriti dos Montes. Hoje eles foram a Santo Antônio dos Milagres. E quando a gente vai nesse sentido, a terra está verdinha. Nós fomos semana passada com Davi para Santa Cruz, bonito, né? Tudo verdinho. Mas os irmãos que foram para Buriti dos Montes viram que é uma terra seca, tudo acabado, até os açudes secos. Davi diz que buscava a Deus assim. Quando Deus é importante para nós, nós buscamos, o buscamos com intensidade. Ele diz: ansiosamente te busco. Mas também nós o buscamos com a totalidade do nosso ser. Ele diz: a minha alma tem sede, a minha carne, o meu corpo te deseja.
Nós o buscamos porque necessitamos dele. Ele diz, como a terra seca e cansada. A maior necessidade nossa, irmãos, não é de uma bênção. A maior necessidade da nossa vida não é ter uma bênção maior ou menor. A maior necessidade da nossa vida é ter uma experiência pessoal com Deus. É entendermos que Deus é o bem maior que nós temos, é buscarmos o Senhor com todo o coração, com toda a força, com toda a alma, é buscá-lo como a terra que espera a água bater para poder parar a sua sequidão. Quando Deus é mais importante para nós do que coisas e pessoas, nós temos o que recordar dele. Eu tenho uma memória muito fraca. Esqueço nomes, fisionomia. Às vezes falo com uma pessoa e depois encontro a pessoa e ela fala comigo como se eu estivesse lembrando e eu fico olhando. E a dona Jesus depois diz assim, quem é? Diz, Deus tem misericórdia de mim, porque eu não lembrei não. Aí algumas vezes a pessoa dá umas dicas, né? Pastor, está lembrando de mim? Aí matou, não é? Aí eu tenho que dizer, não lembro. Aí a pessoa vai dando umas dicas até que eu me lembro. Então, se você passar por mim uma vez e eu não falar com você, não pense que é orgulho, não. É memória mesmo. Mas, irmãos, nós não podemos ficar desmemoriados das coisas de Deus. Davi diz que recordava as bênçãos de Deus. Ele diz assim, no santuário te contemplo para ver o teu poder e a tua glória. Nós necessitamos de momentos no santuário onde nós possamos recordar o poder de Deus, onde nós possamos cantar a adoração ao nome do Senhor e as bênçãos que Ele tem para nós. É tão bom, irmãos, quando a gente entra no templo. E ao invés de conversar, e eu quero aproveitar e dizer para os irmãos, quando a gente for conversar, aquele hall ali ajuda bastante. Mas se você entrar aqui, melhor coisa, abra a sua Bíblia. Leia um texto, abra o coração para Deus. Se você chega antes de começar o culto, aproveite para ter momentos com Deus. É tão bom quando nós podemos olhar no santuário, enquanto cantamos uma música de adoração, de louvor, de gratidão, lembrar do que Deus fez conosco. Foram estas lembranças que sustentaram Davi na perseguição, na ausência do trono, no exílio do seu trono. Sabe, mas ele diz assim, eu também recordo no fim do dia, quando me lembro de ti no meu leito e medito em ti nas vigílias da noite. Como é que é o seu sono? Eu não quero perguntar se você está dormindo bem ou mal, mas eu quero perguntar se você aproveita parte da noite para recordar, para lembrar do que Deus fez naquele dia na sua vida, do que Deus fez com você e através de você e em você. A nossa caminhada com Deus é uma caminhada de crescimento, de intimidade. Então a gente precisa olhar para essa caminhada e recordar o que Ele está fazendo comigo, o que Ele fez comigo hoje, o que fez com a minha família, o que fez comigo no meu trabalho. O que Deus está fazendo comigo? Irmãos, quando nós descobrimos que Deus é mais importante do que pessoas, coisas, nós o louvamos. Louvar é exaltar a pessoa de Deus. E há muitas razões para louvarmos ao Senhor. Podemos louvá-lo pela sua misericórdia, que diz o versículo 3. Ele é melhor que a vida. Podemos louvá-lo pela satisfação espiritual que nos dá. Davi diz que o Senhor o fartava, como num banquete, que ele diz, a minha alma se farta como de tutano, de gordura. Ainda bem que não tinha nada de colesterol alto naquela época, né? Se fosse hoje, alguém ia dizer que Davi estava precisando se cuidar melhor. Mas podemos louvá-lo por sua proteção. Sabe, a sua proteção, a Bíblia compara com a galinha que guarda os pintos, os filhotes embaixo da sua asa. Não sei se você já viu isso, mas a chuva vem e a galinha começa a fazer o seu canto de chamada dos filhotes e todos eles correm, entram embaixo dela e ela simplesmente se agacha e põe as asas, chove toró.
mas os seus filhotes ficam todos enxutos. Enxutos. Porque ela os protege. O Senhor é aquele que nos protege, diz o verso 8, com a sua poderosa mão. Então Davi diz que traduzia esse louvor em canto. Os meus lábios te louvarão, a minha boca te louva com alegres lábios, de júbilo canto à sombra das tuas asas. Ele não só recordava, mas aproveitava na recordação para louvar, para cantar as maravilhas de Deus. Eu tenho dito isso, como é bom quando a gente vê a igreja cantando assim, né, irmãos? Como a gente faz às vezes aqui, cantando que parecemos um grande coral. Nós estamos cantando que somos livres, felizes, porque a misericórdia de Deus nos cobre, porque a bondade de Deus nos alcança. Então a gente canta, não é porque temos tudo que queremos, não. É porque temos o Deus que precisamos. Eu não tenho tudo que eu gostaria de ter. Meu irmão tem, com certeza. Mas eu não vivo em função do que eu gostaria de ter. Eu vivo em função do Deus que me sustenta. E o irmão vive em função do Deus que lhe sustenta. Então, a melhor coisa é recordar o que Deus tem feito conosco, como igreja, como Deus tem nos abençoado. Irmãos, nós vamos chegar no centenário com milhares e milhares de motivos para louvar a Deus. Não para resmungar, não para ficar com tititi, não para ficar com reclamação, não para ficar com insatisfação, mas para cantar as misericórdias do Senhor, a bondade dEle. Nós temos motivos de sobra, irmãos, para andarmos nas ruas dessa cidade, numa grande passeata em nome de Jesus, cantando, louvando a Deus, para que as pessoas saibam que nós temos motivos de sobra para louvar. Alguém vai dizer, mas você não tem problema? Tem. Você não tem conta para pagar? Tem. Tem cartão que não pagou, que não deu? Tem. Você não tem doença? Tem. Mas eu tenho um Deus que está acima de tudo isso. Eu tenho um Deus que me guarda e me protege acima de tudo isso. Eu tenho um Deus que é misericordioso acima de tudo isso. Então nós temos motivos de sobra para cantar, louvar e bendizer ao Senhor. Meio-dia. Vamos encerrar. Obrigado, Senhor, por essa manhã. Obrigado pelas tuas misericórdias, pelo teu amor para conosco. Obrigado por tudo que o Senhor está fazendo e já fez e ainda fará através da nossa igreja na salvação de vidas. Que teu nome seja engrandecido em nós, a cada momento, em cada situação. Em nome de Jesus. Amém.